du sel déshydraté, ça les déjà pas mal. Quand on fait de l'hydraté, tu vois, on met des variétés à 6 mètres. Ouais, comme nous on avait un champ. Et puis sur les cochons, vous mettez un grillage. Hein. Salve, salve pessoal, salve, salve, bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo ao Portugal na Nata. Seja onde você estiver, o meu grande abraço, fique à vontade no canal. Como vocês sabem, estamos na França trabalhando, e trabalhando, fazendo um dinheiro a mais, tendo experiência, conhecimento profissional e tudo mais, né? Tudo isso é válido da nossa vida, tudo isso é muito importante, crescimento profissional, para você carregar conhecimento, caso você possa aplicar, né? Eu pretendo comprar minha casinha, pretendo reformar ela eu mesmo. Então, como vocês podem ver, hoje eu estou aqui, sabadão, trabalhar até mais ou menos meio-dia, uma hora da tarde. E vou fazer esse serviço aqui. Vou fazer esse serviço que faz parte da empresa, do sábado. Eu estou lixando os plador. Isso é legal porque eu posso estar aprendendo também. Isso é legal para a gente estar aprendendo essa área de plador, essa área de como finalizar, fazer esse lixamento. Eu quero aplicar isso também no dia na minha casa. Então, isso é tudo muito bom. Vou levar vocês comigo hoje. Nós vamos lixar todos esses cômodos. E no final a gente bate um papo sobre esse dia de trabalho. Para quem trabalha com essa área de plador, sabe como funciona, né? Foi dado massa, as juntas, tudo certinho. E agora vai ter que fazer um lixamento. O lixamento para tirar o excesso daquelas rebarbinhas, aquelas sardinhas que ficam. Aquelas espinhas. Então é isso que eu comecei a fazer aqui. São 3 quartos, sala, cozinha e casa de banho. E vou levar vocês comigo. Então obrigado por acompanhar o canal Portugal na Lata. Vamos encher a casa de pó. Espero que vocês gostem desse vídeo, né? É um vídeo de obra, de construção, numa casa que vai ficar muito bonita. Olha só como a sala é grande. Tem ali para dentro a cozinha, a casa de banho, toda essa área. E depois de finalizado vai ficar muito bonito. Eu vou poder mostrar para vocês pronto, porque essa casa aqui é a casa que nós vamos morar aqui na França. Está sendo construída pela empresa e a casa que futuramente nós vamos morar aqui. Estamos ainda naquela casa da montanha, dos vídeos anteriores que eu mostrei para vocês. É uma casa muito legal também, mas essa daqui é a nossa futura residência. Bom, então vamos trabalhar, vamos para cima, vamos correr, vamos fazer dinheiro. Que é isso, dinheiro para o patrão, dinheiro para nós. Temos que trabalhar. Vamos junto e misturado. Bom, aqui já lixamos, demos uma mão de tinta, eu e o Bruno. Uma mão de primário, né, na verdade. Demos uma mão de primário. E agora o próximo passo é pintar mesmo. Tá na mão de primário. Primário branco, né? Ele fica o fundo para a hora que for pintar. Já tá mais fácil. E adere bem. Esse aqui vai ser. Olha que vista legal. Esse aqui vai ser o meu quarto. O chefe já falou aqui que esse aqui vai ser o meu quarto, né? Tem essa vista aqui bem legal. E aqui vai ser o quarto dos meninos, né? Aqui o Carlos, aqui o Bruno. Também tem essa vista bem legal. E atrás fica o depósito, né? O depô. E agora é só pintar. Pintar, depois eles vão fazer aqui o piso, tá aqui todo o material, né, para colocar no chão, e é isso, bora pintar. Acabei de terminar aqui mais um quarto, pronto já, pronto para dar primário e depois a pintura. Agora eu vou para a sala, fazer a sala. Essa região que eu estou aqui tem muitos portugueses que moram aqui já há muitos anos, 20, 30, 40, 50 anos. Chegaram aqui jovens, com 9, 10 anos de idade, com os pais. E aqui ficaram e construíram suas vidas, têm filhos e netos. Muitos portugueses mesmo, muito, uma quantidade muito grande. Essa região de La Rochette, Chambéry, Pontcharrat, Montbéliard, São Pedro da Avenida. Muitas, muitas regiões aqui, cidadezinhas aqui, dos Alpes, próximo aqui a Lyon, próximo a essa região de Lyon para cá, para os Alpes, para as montanhas, tem muito, muito português, muito. Então onde você anda aqui, você vê portugueses, né? Nessa área, é a área da construção civil, quem predomina aqui são os portugueses, muitos, todos os tipos de trabalho. É eles que têm empresas aqui, né? Tem negócios,
Tem escritórios, tem empresa, tem muitos galpões aqui de empresas. São todos de portugueses. Essa região nossa aqui, os galpões são milhares aqui, são todos de portugueses, né? Inclusive aqui onde eu estou também, né? O patrão é português, a patroa é francesa. E tem muito. Então, para você ver, o português ele tá em todos os cantos, né? Do mundo inteiro. Trabalhando, ou tem seu próprio negócio, montou sua própria empresa. Chegou aqui há muito tempo atrás, né? E montou seu próprio negócio. E eles têm galpões assim como esse, olha. Para prestar todos os tipos de serviço. Essa empresa mesmo que instalou o Pladu, fica aqui atrás também. É o Dias, que nos deu essa camisa para trabalhar. É da empresa do Dias, o Pladu. Faz muito serviço aqui nessa região inteira, né? Da França aqui, dos Alpes. Então, assim, são muito fortes. O serviço português aqui trabalha muito, ele tem muito serviço para oferecer aqui. E ganham muito bem, muito bem. O serviço aqui na França, a questão de trabalho, de oferecer serviço, ela é bem valorizada. Muito valorizada. A mão de obra, ela é muito valorizada. Esse tipo de mão de obra, né, em geral, isso que vocês estão vendo, esse tipo de trabalho, braçal, é muito valorizado aqui na França. A equipe que eu vim pra cá, novamente, é a mesma equipe, né? O pessoal perguntou, mudou, tem vaga onde você tá? É a mesma equipe, eu falei no outro vídeo. É a mesma equipe que renovou os contratos, continua o mesmo pessoal, portugueses, franceses, angolanos e brasileiros. E é isso, continua o mesmo pessoal. A gente trabalhando bastante, saindo da equipe de manhã, acorda 5 horas da manhã, desce pra cá 6, começa no trabalho às 6 e vamos aí até as 4, 5 da tarde. Então dá para fazer bastante hora e com isso bastante dinheiro, né? Que é o foco, que é o objetivo final da história toda. Se alimentar bem, dormir bem, descansar bem para ter saúde para encarar o trabalho firme, forte. São alguns objetivos que a gente tem que ter e algum foco também, né? Não deixar se perder no meio do caminho. Cada um de nós que estamos aqui, cada um tem um pensamento, cada um tem um plano de vida, cada um tem um foco. Todos nós aqui somos diferentes. Eu tenho meu projeto, meu plano com a minha família, outros têm outros projetos, outros objetivos. A gente todos se respeitam e vamos embora na caminhada, rumo aos nossos objetivos. Parei para dar uma respirada aqui, tomar uma água, vamos continuar, fazer a sala agora, vamos lá. Vocês podem ver, já tomei um banho, já fiz aparei a barba, já tô limpinho, tirei o pó, a casa já tá pronta e nós já mudamos pra cá, já estamos morando aqui e eu vou mostrar pra vocês tudo como ficou a casa. Vocês viram que ainda tava no Pladu, né, lixando, pintando, e agora eu vou mostrar ela pronta, tá bom? Deixe seu like se você gostou e continua no próximo vídeo. O próximo vídeo é a casa prontinha, como ficou bonita. Tamo junto, misturado, até o próximo vídeo.